un tractor. Vem por aqui. Ai, nem areia movediça só para nós. Aí vem cá. Ai, pião. Bagulho aqui é louco, vai. Vai jumper essa gaiola. Tivesse dois aí, dava pra se aventurar, porque se não caiar. É, o outro puxa. Né? É que eu falei pro Enzo, ainda não quer trocar o carro dele. O carro do Enzo. Troca, caralho. Você já entregou a moto, não deu? Hã? Ah, achei que você já tinha entregado, cara. Eu falei, pega outro carro, pega o Brasil com o braço lá atrás. Você deu o saco, eu dou minha bike aí, do lado, se eu for pegar. Outro dia eu ia pegar um curso pra levar na minha mãe. Eu sei também. Pode falar. Já acabou a emoção. Vamos lá. Nossa, Bruno. Já acabou a emoção. É pra brincar. Tá filmando. Vai que sobe, vai que sobe, vai que sobe. Vamos!